Agora na Rádio Pagu, poetando, quando a rádio toca poesia. Olá! Hoje vamos trazer a indicação de Rosana Matioli, o poeta grego Constantinos Cavafis, nascido no ano de 1863 em Alexandria, no Egito, onde também morreu aos 70 anos. É um dos mais fascinantes, mas também um dos mais desconcertantes poetas da poesia greco-romana. Constantinos deixou uma obra minuciosamente elaborada durante toda a sua vida. 154 poemas obstinadamente retocados até adquirirem a forma que desejou para que fossem conhecidos no mundo. É considerado o maior nome da poesia em idioma greco moderno. Ouviremos agora o poema Velas, traduzido por Isis da Fonseca, na voz de Roberto Malé. Os dias do futuro erguem-se diante de nós como uma série de pequenas velas acesas, pequenas velas douradas, quentes e vivas. Os dias passados ficam atrás, uma triste fileira de velas apagadas. As mais próximas ainda exalam fumaça, velas frias, derretidas e recurvadas. Não quero vê-las, entristece-me seu aspecto e entristece-me lembrar seu primeiro clarão. Adiante contemplo minhas velas acesas. Não quero voltar-me para não ver, apavorado, com que rapidez a sombria fileira se alonga, com que rapidez se multiplicam as velas apagadas.